Boa noite a todos. Antes de mais, agradecendo e com muito orgulho de estar aqui, aquilo que eu vos vou trazer é a minha forma de redescobrir os Açores. Numaram-se as histórias que nunca me foram contadas. Sinto na alma a inquietude de aqui viver, por entre pedras e rasgos de calçada, por entre chuvas e fortes trovoadas, desde que em mim habite a ânsia deste doer. No mato encontro o lugar perfeito dos meus contos. Numa tenda, escondo o medo de me perder. Por entre negros e raios de sol, por entre estrelas de luz e o calor do vosso amor, desde que me invada o fascínio deste doer. Na areia escrevo as histórias que nunca antes contei. Sinto na alma a cortina que me cobre do que passei. Por entre brumas e trovões, palavras e tentações, desde que em mim vença o reflexo de tudo aquilo que hoje eu sei. Maldita terra que me prende, maldito ar que me liberta, maldita brisa que me acolhe, maldito verde que me reflete, maldito grito que se encolhe, malditos quadros que rasgo, malditas letras que escrevo. E cantando, digo o que pinto. E escrevendo, conto o que sinto. E o que sinto é o que sou. E o que sou, bem-vindos ao outro lado de cada um de nós. Ilhéu, usando uma frase clichê, rodeado do mar por todos os lados,
revistas também por cima. Aquela angústia de viver, aquela relação de amor-ódio que nos liga a essa terra, que é única e que faz de nós cada... Bloqueei. E que faz de nós aquilo que cada um de nós é e aquilo que cada um de nós tem de melhor para oferecer. Isso porquê? Porque independentemente do sítio, do espaço, da vontade, do amor, do ódio, do que somos, ou do quem somos, ou do porquê que somos, vamos descobrir ao longo da vida que esta é, simplesmente, o Carousel. To a life